E o nosso convidado de hoje do Jornal do Ténis é uma figura do ténis que passaste a vida toda no ténis, Álvaro Camilo. Mesmo. Boa tarde, Pedro. Como é que foi? Como é que o ténis entrou na tua vida? O ténis começa... A minha mãe vai a uma mercearia na Foz, que é o Augusto, e viu umas aulas de ténis e foi o meu primeiro contacto com o ténis, com o Kim Vilela em Carreiros. Mas que idade é que tinhas? Tinha para 7 anos ou 8. Isso foi o meu primeiro contacto com o ténis. Desde aí estou ligado ao ténis. Jogavas lá, em Carreiros? Tinha aula ao sábado à tarde. Só ao sábado à tarde? Sábado. E tu moravas lá? Não, morava aqui em San Roque. E passei logo de seguida a vir jogar para o Vigrosa. Onde nós estamos. Um clube onde nos conhecemos. Exatamente. E eu posso dizer, não tenho problema nenhum em dizer, que foi talvez do sítio onde eu fui mais feliz na minha vida. Eu igual. Passávamos aqui o dia e a noite não, porque não nos deixavam, mas sim. Grandes tempos, passamos aqui no Muitos Vigrosa. Bons tempos. Álvaro, tu não és só tu, porque o Zé Caminha e a Paz. Era eu, o Zé Caminha, que é meu primo, a Paz. O Nuno Andrade, sei lá, o Simão. Mais tarde. O Nico, depois mais tarde. O Nico. Também. Os Bastardinhos. O pai Bastardinho. Teu pai ali no O Jorge Pestana. O Armando Sousa. O senhor Armando Sousa. As anedotas. O senhor Adérito Magalhães. O arquiteto Machado. O arquiteto Machado. O Pedro Machado. O filho e a filha. Isabel. E o João. Muita gente. Olha, tu quando olhas para trás agora, e já estás aqui há tantos anos, começaste aqui a jogar e agora continuas cá como professor, mas já vamos lá. Quando olhas para trás agora, lembras-te desses tempos que te lembras é com saudade? É claro que é com saudade. Não só pela idade, mas sim pelos tempos que vivemos, que agora não conseguimos viver igual, não é? São muito diferentes. Como é que era o ténis na altura? Como é que era? Nós só vivíamos para o ténis. Fizesse sol, fizesse chuva. Se fizesse chuva... Ballbeck lá em baixo, mais tarde, ballbeck, mas sempre olhar para os cortes a ver se dava. Se não, jogávamos mini-ténis ali na entrada da secretaria. E íamos matando o lixo assim. Parece muito pequenino, mas na altura era grande. Quando nós éramos pequenos, olhávamos para aquilo, a entrada, aquilo era... E agora quando subo as escadas, isto é pequenino. Aqui a entrada da secretaria era pequenina, claro, mas na altura... Quando és miúdo, tudo parece maior, não é? Né? Quintais, de casas, sim, de terrenos, sim. E mesmo as casas em si. Não me lembro de outras pessoas aqui, o Luís Miral Ribeiro. O Sapinto. Ainda me lembro do Sapinto aqui, grandes futeboladas atrás, no ringue. O Sapinto. O Miguel Pereira. O André Prata. Pedro Seabra, o André Prata. Os germanos, o Miguel e o Pipo. E o pai germano, sim. O Filipe agora é meu aluno aqui. É? É. Pois ele regressou ao ténis. Exatamente. Joga no ténis do Porto e tem ela aqui comigo. Falha-me muita gente, mas muita gente passou por aqui. Eu tenho uma fotografia espetacular. O Paulo Queiroz. Que continua cá, não é? Continua a ser Sim, da equipa de 50. É. Eu lembro o Paz Faria, que é o presidente da Associação. O António João. Ainda foi meu treinador aqui, sim, o Tó João. O Zé Luís, o Boa Vista. O Boa Vista também joguei. Ele agora está dedicado ao atletismo. Não. O Zé Luís, o filho do senhor do bar. O Zé Luís e a Dona Carolina? Exatamente. O filho. O Zé Luís. Isso. O Malafaia. O Alberto também é da equipa. O Alberto é uma das pessoas que eu também quero também é da equipa de... É daqui? Dos 50. Uma das pessoas que eu me lembro com saudade dos tempos que passamos aqui. Eu tenho uma fotografia do encontro que fizemos. Eu era mais novo. Eu tenho essa fotografia. 1983. Sim, ali no Porto 3. Sim, que está o Zé Luís Boa Vista, está o Caiola. Está o Toné também. Está o Edgar do Boa Vista, jogava pelo Boa Vista. Está o Toné, está o Zé Luís Boa Vista. Está o Paulo Rodrigues de Moletas. Está... Quem mais? Estás tu? Está o Pedro Oliveira? Está o Pedro Oliveira, que está no Ténis do Porto. Sim. O teu primo, não sei se está. O Zé Caminha está também? Está. Foi engraçado, foi um encontro que fizemos. Muito giro. Hoje em dia fazem-se muitos intercâmbios entre os poucos, poucos. É pena, não é? É uma forma de manter contacto com dinamizar e também dinamizar, claro. Álvaro, tu na altura jogavas ténis,
o teu interesse inicial era recreativo e depois ainda fizeste competição. Mas fiz muito pouca competição, o meu pai tinha uma agência de publicidade e eu, entretanto, deixei de jogar ténis e comecei a trabalhar com o meu pai e depois regressei novamente ao ténis. Quanto tempo é que foi esse ato entre que deixaste de jogar? Pai, 5 anos ou 6. Isso o quê? 17, 18? Pai. E depois aos 20 e tal, novamente, regressei ao ténis e comecei a trabalhar com o Sr. Marinho. Que na altura era uma figura do ténis, não é? Com certeza, acho que qualquer pessoa que tem marcou muita gente do Norte. Exatamente. Também trabalhei com o João Guedes. Teve um circuito juvenil? Sim, na Quinta da Conceição e no Inatel, na altura. Sim. Ainda davam os cortes direitos, não é? E ainda trabalhei também com o Luís de Sousa. Com o Luís. E depois fui trabalhar também para o colégio onde trabalhei. Foi o Rosário? Não. Estonato da Imaculada Conceição, na Maia, que trabalha com o teu filho, e como aluno. Sou do meu filho, de exatamente. Como é que, quando chegas a essa altura, aos 20 e tal anos, tiveste quase um chamamento, como os padres e as freiras têm um chamamento de Deus? Foi uma luz que me apareceu. Claro, sempre foi uma paixão minha. Sim. De miúdo. Foi mesmo, na altura, juntar, e agora ainda é um bocado, juntar o útil ao agradável, não é? Fazer uma coisa gostas, que adoro e estar a trabalhar, no fundo, não é? Os teus alunos, quando começaste a dar aulas, eram crianças e depois foste... Mais tarde trabalhei com adultos. Exatamente. E o que é que, hoje em dia, com certeza que já tens quase filhos desses atletas? Também. É um bocadinho como chutes e pontapés, não é? Vai passando de geração. Há quanto tempo estás aulas agora? Ainda há 30 anos. 30 anos? É. Incrível. Tenho 54 anos. Não parece, estás bem. Muito obrigado. Estás bem, mas 30 anos de ténis já dá a dar aulas. A dar aulas de ténis, todos os dias. Os alunos começam por ser alunos e depois acabam por ser amigos? Sim, tenho muitos. Me acompanham. E que já te acompanharam ao longo? Exatamente, me acompanham. E eu, entretanto, o Boa Vista acabou os campos cobertos e eles acompanharam-me todos. Foste para onde quando saíste? Vim para aqui, para o Vigorosa. Já estás cá no Vigorosa? Vai fazer 3 anos. Desta vez. Quantos alunos é que treinas neste momento? 50. De todas as idades? Adultos. E como é que tem sido? Falamos há bocado da diferença do ténis, que do nosso tempo, quando jogávamos, para agora. Agora os materiais são completamente diferentes. Tudo diferente. O que é que tu notas de maior diferença do ténis? Os miúdos não gostam, a começar pelos miúdos, os miúdos não gostam tanto de ténis como nós gostávamos. Também têm mais coisas, os tempos são diferentes, dividem-se por muitas coisas que têm para fazer, não é? No nosso tempo nós só queríamos ténis, não é? O foco principal era o ténis e não havia outro foco. Agora não, agora dividem-se por uma série de coisas, internets, instas, tudo, Facebook. Mas achas que acaba por ser também uma escola de valores o ténis? É, claro. Nós na altura não era só o ténis, não era? Era a disciplina, era o... A educação, claro. No fundo estamos a formar pessoas, não é? Claro. Para o futuro. Tens notado, tens tido algumas boas surpresas, ir em qualquer sítio e aparecer alguém, ó professor? Muitas, claro. Tem ali uma parte má, não é? Que estás velhinho, mas tem uma parte muito boa, não é? Às vezes as pessoas ainda gostarem de mim, passar... Claro. Não, eles, alguns já não consegues ir lá, mas pois. Eles identificam-se e consegues ir. Olha, eles crescem muito rápido também, não é? É verdade. O ténis deu-te muitos amigos, amizades para a vida? Claro. Tenho muitos. Como é que cada vez que não sais muito, estás aqui no clube? Sim. Se tivesse a oportunidade de ir para torneios e para aqueles campeonatos onde antigamente nós gostávamos de ir e onde juntávamos com gente de todo o país. O Golfe, por exemplo. Espetacular. Isso era uma festa do ténis, não é? É verdade. Ainda te lembras dos momentos no centro? Fase local e no nacional. Que íamos sempre. É verdade. Sim. Com o Pardal, lá com o Sr. Pardal, lembras-te? Não. E com segurança, claro. Aquilo era um. Era uma semana. De clube médio para nós, não era? Aquilo era acabar de jantar e querer ir outra vez jogar futebol para o relevado. E muitos cortes, tinha muitos cortes, não é? Já mordi muitos cortes de terra. Com aquela cobertura, lembras-te daquelas coberturas? Não se podia deixar o tabuleiro no centro de estágio porque, primeiro, para telefonar era muito rápido porque era muito caro. Então era telefonar, está tudo bem, e desligávamos porque se pagava ao impulso. E depois não se podia deixar. Ao período, não era? Ao período. Ao impulso.
E o não se deixava o tabuleiro porque alguém podia pôr qualquer coisa na comida. Isso era, e o quarto era um festival. O quarto os quatro, era... os quais me disse. E nós chegamos a ir, ao Estoril Open e ficar no centro de estágio. Ah, sim? Sim, sim, muitas vezes. Eu me lembro dessa parte. Sim, já ficamos. Eu fiz algumas viagens com o Paulo Silva para o Estoril com miúdos, com os miúdos. Ficávamos a dormir no centro de estágio, era muito perto dos cortes, era só descer aquela rampinha para ali, por ali abaixo. Ficávamos a almoçar e a jantar também lá, a tomar pequeno almoço. Era outra festa do ténis. Dessa vez, falaste dessa vivida história... muito perto. E os interclubes, como é que era? Os interclubes também. Os interclubes também é outra festa. Agora também é para nós de uma realidade diferente, mas também é... Estás a jogar? Estou a jogar. Nos veteranos, sim, é? Sim, sim, sim. E como sim. é que é agora a competição? Quando jogavas há tantos anos, e agora? Agora é mais difícil, agora é mais difícil. Joga singular ou par? Jogo singular, jogo um singular. Já no Boa Vista jogávamos. É uma festa para nós, não é? Pomos em prática aquilo que tentamos aprender e que sabemos, não é? Para nós é giro, para nós é giro. Como é que tu consegues, como é que lidas, ou como é que ajudas os teus atletas a lidarem, ainda por cima são adultos? Com a pressão do... Com a pressão da... Sim, a equipa também que faço parte já tem alguma experiência, que é o caso do Paulo Queiroz, do André Prata... Jorge Rocha, não é? Jorge Rocha, é campeão nacional. Joga bem. Do Abílio, temos uma série deles, que já tem um staff ainda maior do que o competitivo, mas damos-nos bem com a competição em si. E é importante a competição ou também é importante a terceira parte, quando acaba... São todas fases muito importantes, claro que a terceira fase também é, o estágio também é muito importante, mas o encontro e o convívio também é muito importante. Ao fim destes anos todos. Deste tempo todo tens com certeza histórias, falaste agora aí para Lisboa, lembras-te alguma história assim que se possa contar? Não estou a ver assim. De viagens, de jogos dentro do corte com algum jogo? Não estou a ver, não estou a ver. Não estás a lembrar nenhuma situação? Não estou a lembrar nenhuma. Olha, mantens o contacto com pessoas que jogavam naquela altura? Falaste agora aí, falamos? O meu primo não joga, a pá joga, até joga em aulas aqui comigo. Ah, é? É. O Zé não, mas eu tenho... O Zé não joga? Não, o Zé não quer jogar ténis, não quer jogar ténis. Mas também não foi para o pádel? Não, para... não. Mas mantenho com muitos que não jogam. Tu não estás no ténis? A conversa normalmente é sempre a mesma. Todos e no Vigoroso? Se identificam comigo no ténis, que para mim também é bom, que é uma paixão minha também. Isso. Álvaro, como é que te vês daqui a 5 anos? Daqui a 5 anos. Mas gostavas de ver? O sonho de ter um clube nunca, ou gerir algum negócio ligado ao ténis, nunca vai por água abaixo. Ainda anda aqui na cabeça a fazer alguma contabilidade. Pelo menos a dar aulas. Acho que ainda vou conseguir estar a dar aulas razoavelmente bem. A partir disso é sempre ligado ao ténis, ou de uma maneira ou de outra, ou nem que seja mais tarde jogar ao fim de semana, ou a meio da semana uma vez. Aquela pergunta que costumo fazer, vivias sem ténis? Não. Ténis é um bocadinho de mim, como eu costumo dizer. Gosto um bocadinho muito. Ou muito? É tudo. Gosto muito de ténis, desde miúdo, gosto muito. É uma paixão que tenho desde miúdo. É. Álvaro, obrigado por partilhares a paixão que tens por esta modalidade. Obrigado. Com toda a gente que gosta de ténis e que assiste este programa e certamente se vai lembrar de histórias vividas ou aqui no Vigoroso, ou nos interclubes, ou no centro de estágio. Portanto, obrigado. Obrigado.